É impressionante quantas coisas elas mudam da noite para o dia nas nossas vidas. Às vezes você tem um pensamento, no dia seguinte você tem um outro, num dia uma coisa acontece, no outro dia acontece completamente diferente. Um dia você tem um sonho, no outro dia você de repente não tem mais esse sonho. Muitas coisas acontecem porque tem que acontecer. Eu não sei dizer. Muitas vezes algumas coisas acontecem porque foi alguma atitude que você tomou, ou foi algo que você fez, ou foi algo que aconteceu com você que a sua vida de repente tomou um outro rumo. É muito difícil ficar fazendo plano pro dia de amanhã. Eu tenho uma teoria na minha vida que é: eu tenho que focar no que tá acontecendo hoje. Mas isso não quer dizer que eu consigo seguir essa minha teoria. Mas é uma teoria que eu tenho. É uma tatuagem que eu tenho na minha mão. Tá escrito focar no hoje. Porque eu penso muito no dia de amanhã. Mas eu não tenho nem certeza se amanhã eu tô acordado. Se amanhã eu tô vivo. A única certeza que eu tenho é desse momento agora. Esse momento que eu tô fazendo esse vídeo. Esse momento que eu tô falando essas palavras pra vocês. É muito difícil você também não planejar o dia de amanhã. Porque se você não planejar o dia de amanhã, você vai ficar perdido. Você não vai atrás de um bom emprego, você não vai atrás de uma pessoa que você ama, só pelo fato de você pensar, talvez eu nem esteja vivo amanhã. Então imagina você fazer isso por 80 anos da sua vida. A sua vida não vai para lugar nenhum. Então o ideal é você focar no hoje, você focar no seu momento agora, fazendo a coisa certa, para que o dia de amanhã, quando você tiver que focar no dia de amanhã, o dia de amanhã seja tão bom quanto esse momento que você está passando agora. Todas essas palavras que eu venho falando para vocês são coisas que eu venho vivendo, são transições na minha vida, e a minha maneira de poder passar é fazendo meus filmes. Eu estou passando por uma transição gigantesca na minha vida. E esse momento é um momento muito importante para mim hoje em dia. Foi um momento muito difícil. Não quer dizer que esteja sendo um momento fácil. Mas é um momento que eu tô entrando numa transição da minha vida. Numa transição física, numa transição psicológica, numa transição mental, numa transição de saúde. E ainda eu não digo, pô, sou uma pessoa que já está curada de alguma coisa que eu venho passando, de maneira nenhuma. Mas sabe o que está acontecendo? Eu estou à procura da minha cura. Eu estou à procura do meu bem-estar. Eu estou à procura do bem-estar das pessoas que me amam e das pessoas que eu amo. E fazendo isso, todos os dias eu faço isso. Porque eu quero alcançar algum objetivo. É como eu fiz com o filme, é como eu fiz com a música, é como eu fiz com a fotografia. Se eu não fizer todos os dias, não vai dar certo. Então todos os dias é o ideal. Todos os dias você tem que ter uma repetição. Se eu tô em busca da minha cura em relação a alguma coisa, se eu tô em busca de algum objetivo, eu tenho que fazer e tenho que pensar todos os dias. E tem que ter um ponto positivo. E isso não quer dizer que eu somente pense positivo. Não, eu tenho muito pensamento negativo. Mas ali que tá a minha cura. Eu tô em busca do meu pensamento positivo. Eu tô em busca de alcançar o meu objetivo. E como eu fiz com a música, como eu fiz com o filme, como eu fiz com a fotografia, eu faço todos os dias. Nem que seja por 5 minutos, eu tento buscar a positividade, eu tento buscar a informação para me poder conseguir aquele meu objetivo final, que sempre vai ser o que eu estou em busca, ou que você está em busca, ou que qualquer outra pessoa esteja em busca de uma cura, de uma profissão, de um amor, de uma cura mental, física. Independente do que você estiver procurando na sua vida, faça todos os dias. Isso é muito importante.